Gravando. Vamos começar? Bom, primeiro eu queria agradecer a presença. De acordo com a legislação que foi aprovada, as audiências são realizadas na segunda quinzena de julho e dezembro, justamente para pegar os semestres cheios e pegar inclusive na época do recesso parlamentar, no qual os funcionários têm mais disponibilidade até de preparar os materiais. Acho que é importante agradecer a presença, porque nós estamos na época já do recesso dos vereadores, uma época de Natal, onde as pessoas mais estão preocupadas em estar com a família, até com certa razão. Gostaria também de dizer que acho que é importante dizer a primeira audiência pública sobre a prestação de contas, né, da Câmara Municipal de Amparo.
A lei foi elaborada esse ano, foi aprovada esse ano. Houveram várias emendas, várias sugestões para melhoria. Acredito ainda que, no decorrer do tempo, das discussões, quando elas forem ocorrendo, acho que ela pode ser aperfeiçoada. Nós fizemos, acho, o possível, mas acho que nas próximas, os próximos vereadores podem, inclusive, trabalhar para melhorar, abrir mais espaço, modificar aquilo que a gente pode achar. Então, isso aqui, acredito eu, está sendo uma experiência para nós, para essa Câmara, para as pessoas que participam. Também acho que é importante falar que esse aperfeiçoamento pode ser feito através de legislação, não só pelos vereadores, mas outras formas que foram criadas ou já existentes, como um projeto de iniciativa popular ou mesmo pela Comissão de Legislação Participativa, no qual uma entidade pode apresentar proposta, modificação, não só em relação à sua legislação, mas também a todo o ordenamento jurídico do município. E antes de começar, só para esclarecer, através de um ato da mesa, foi definido alguns critérios e como se realizam, pelo menos agora, nessas primeiras audiências, como vão se realizar as audiências. Então, estão divididas em três partes. A primeira parte é uma apresentação daquilo que foram os resultados do semestre, no nosso caso, de junho a novembro desse ano. Então, são ditas todas aquilo que foi realizado. A gente vai ver na sequência aí, com o maior aprofundamento possível que nós conseguimos levantar nesses dias. Essa é a primeira parte. A segunda parte é um espaço para questionamento, questionamentos diversos, que as pessoas podem levantar os pontos, as pessoas que foram inscritas, as pessoas que podem se inscrever nesta primeira hora da apresentação. Não existe um debate direto nessa segunda parte, ou seja, as pessoas fazem os questionamentos e a resposta vem em bloco na terceira e última parte. Então, recapitulando, a primeira parte é a apresentação, a segunda, os questionamentos, e a terceira parte, os esclarecimentos. Tá? Cada uma dessas partes, um tempo limite de uma hora. Então, nós temos um tempo limite de uma hora para apresentação, tempo limite depois de uma hora para questionamento e uma hora para esclarecimentos, se forem necessários. Tá? Ok? Então, vamos começar, Júlio? Bom, antes de falar sobre propriamente as contas, eu pedi para fazer uma apresentação, agradecer... Acho que seria interessante... Agradecer ao Júlio, ao Pedro, ao Carlinhos, que prepararam essa forma de apresentação. Então, os tópicos que nós vamos abordar nessa primeira hora, relação dos lançamentos em protocolo, aquilo que foi apresentado de leis, emendas, requerimentos, indicações, as leis publicadas, os repasses da Prefeitura à Câmara Municipal, as devoluções que já foram efetuadas à Prefeitura, as despesas com vereadores, despesas com servidores, as despesas com os inativos e pensionista, INSS dos vereadores e servidores, fundo de garantia, no caso só dos servidores, salário família, a manutenção da sede, material de consumo, material permanente, serviços executados para terceiros, pessoa jurídica e pessoa física, e finalização. Então, nós vamos abordar tópico a tópico. E primeiro, nós vamos falar da relação dos lançamentos que foram no protocolo. Foram feitos 34 projetos de leis do prefeito, que foram encaminhados à Câmara Municipal. 20 projetos de lei dos vereadores. Da mesa diretora, 14 projetos. 3 projetos de resolução. 19 projetos de decreto legislativo, uma boa parte deles títulos de cidadão, título de benemerência. Foram 151 requerimentos apresentados, 59 indicações, 12 emendas aos projetos apresentados,
10 moções, 2 projetos de lei substitutivos, uma proposta de emenda à lei orgânica, 86 ofícios recebidos, 2 processos administrativos, 1 informação interna, 1 pasta própria, 1 certidão, 1 relatório. Foram no total 417 entradas no protocolo e expedidos ofícios no total de 350. Só um comentário, um trabalho bastante extenso, acredito, dos vereadores. Até estava comentando agora com o vereador Antônio Tedeschi sobre o montante de trabalho que a gente executou nesses últimos meses. Verdade, há de se lembrar que nesse período, nesse segundo semestre de 2004, o vereador Antônio Tedeschi lembrou bem, nós tivemos o período eleitoral, no qual muito tempo, muita preocupação até de vereadores estava mais focado nas eleições. As leis publicadas, foram publicadas as leis pelo senhor prefeito, número 3004, 3053, 49 leis publicadas. Bom, entramos agora propriamente nas contas, os repasses da prefeitura, mês a mês, a partir de junho até novembro, não está incluído então mês de dezembro. Foram mensalmente repassados R$ 182.857, totalizando até o momento R$ 1.097.142. A título de informação, nos primeiros meses deste ano, entre janeiro a maio, ou seja, os meses que não estão constando ali, exceto dezembro, foram repassados R$ 1.050.000 à Câmara Municipal pela Prefeitura. Estou falando isso, pode passar, Júnior? Porque nós já tivemos uma primeira devolução que foi feita em maio de R$ 210.000. Em julho foi feita uma anulação da dotação orçamentária para a construção da sede do Legislativo, que reduziu o orçamento durante o exercício, fazendo com que nós nem recebêssemos R$ 400.000 da Prefeitura. Essa anulação da dotação, como é de conhecimento, está sendo construído o passo municipal. A previsão é de que seja feita também lá a sede do Legislativo. Então não havia por que nós mantermos a valor da dotação para a construção da sede. O total então são R$ 610.000 até o momento. E nós temos ainda uma projeção ainda para esse ano, devolução de cerca de R$ 150.000 no final do exercício financeiro de 2004. Então a totalização vai dar 610 mais aproximadamente R$ 150.000, vai dar 760. Aproximadamente, no mês de dezembro existe 13º, alguns funcionários recebem 14º, então o mês de dezembro especificamente ele tem, não é um mês típico como os outros meses do ano. Pode passar. As despesas com subsídios dos senhores vereadores, lembrando, nós somos atualmente 17 vereadores, a partir de janeiro serão 10. O valor ele ficou na ordem de R$ 34.700. Ele teve algumas oscilações devido a alguns afastamentos por ordem médica, e o vereador continua a receber o seu subsídio. Então existe uma pequena oscilação entre mês a mês. Total, no semestre, R$ 207.633,32. Lembrando mais uma vez, nós estamos pegando um período no qual não está incluído o mês de dezembro. Então nós fizemos uma... Pode deixar. Nós fizemos uma projeção, vai do 207 mais 34. Não existe aquela oscilação, porque os vereadores não têm 13º. Deve ficar na faixa de R$ 241.000, R$ 242.000 neste segundo semestre. Pode passar. As despesas com servidores, essa sim, ela sofre uma oscilação um pouco maior devido ao 14º salário.
nós temos ali valores variando de R$ 29 mil no mês de julho a R$ 55 mil no mês de setembro. No total do período, R$ 249 mil, R$ 23,55. Para relembrar também, nós temos 11 servidores na ativa, atualmente desempenhando funções internas à casa. Pode passar. Despesas com proventos com inativos e pensionistas, nós temos 3 servidores inativos, uma pensionista. Nós temos ali uma despesa mais ou menos constante, no valor de R$ 24 mil, totalizando nesse período R$ 144.061,68. Perdão. Pode passar, Júlio? As despesas com o INSS dos vereadores, também decorrência não só aí da vereadores afastados ou não, mas também existem vereadores que já contribuem com o INSS em seus locais de trabalho. Então a dedução para alguns vereadores é diferente do que de outros, mas não oscila tanto, fica na ordem de R$ 7 mil, totalizando R$ 43.167. Esse valor é deduzido do subsídio dos... É tudo... Não, perdão. Tem a parte do servido, a parte que é paga pela Câmara e a parte... Essa é a patronal, desculpa. Tem a parte que é recolhida dos vereadores e uma parte... 11%, perdão. Pode passar, Júlio? E com servidores, a mesma metodologia, valores variando ali de R$ 6 a R$ 9 mil, totalizando no período R$ 43.764,90, despesa com INSS dos servidores. Despesas com FGTS, somente os funcionários, nós temos ali 368 no mês de junho, deu nos meses subsequentes R$ 187,01, R$ 1.303,08. Pode passar. Nós temos também salário famílias dos funcionários da casa, R$ 208, que é parcializado entre os funcionários, totalizando R$ 1.248. Isso aqui é importante dizer, sobre manutenção da sede e investimentos. Nós vamos ver nos slides seguintes uma divisão de alguns custos que a Câmara teve durante esse período, no qual está constando esse valor de manutenção da sede, ou investimento na sede, de R$ 21.550 aproximadamente, que foram feitas aí reformas no prédio da sede. A gente destaca a pintura externa, prédio da Câmara. Nós fizemos a instalação daquele letreiro de aço ao lado de fora da Câmara. Na nossa início da legislatura existia nenhuma inscrição, nós fizemos inicialmente uma pintura. Nós fizemos algumas obras de ajardinamento interno. Nós fizemos uma grande obra de substituição de todo esse forro. Nós tivemos aí alguns problemas de curto-circuito na área da informática. Por sorte, nós não tivemos nenhum princípio de incêndio, mas uma vez aberto o forro, nós vimos uma situação bastante crítica da fiação elétrica de praticamente todo esse lado do prédio da Câmara Municipal. Pode voltar um pouquinho, Júlio. Fizemos reparos no telhado, em calhas, principalmente o lado externo e aqui ao fundo. Substituição, pingadeiras, caixa d'água. E acho que talvez uma das obras mais importantes nesse segundo semestre foi a construção do novo arquivo. Nós tínhamos uma sala aqui interno, quando era feita a manutenção do arquivo, não havia mais espaço, e não é o espaço adequado, havia muita umidade. E faltava, por outro lado, espaço para xerox, espaço para assessoria jurídica. Os vereadores, as pessoas que frequentavam a sala da assessoria jurídica, lembra
o espaço entre as mesas dos nossos advogados praticamente dava ali 50 centímetros, não havia espaço para fazer reuniões, não havia espaço praticamente para o trabalho cotidiano dos advogados. A nossa ideia foi, sem ampliar o espaço alugado da sede da Câmara, utilizar a própria garagem, fazer lá o espaço do arquivo e utilizar esse espaço do arquivo fazendo o nivelamento do solo, fazer lá a sala de xerox, ampliar a sala dos advogados e uma outra sala também para o Edir, que estava fazendo toda a digitação da legislação desde 1960, Júlio, não me lembro. Vai até? Está até 48. Então, um espaço que antes eu dividia esse espaço junto com o arquivo, agora tem um espaço dedicado para que possa ser feito esse trabalho. Então, isso daí é um negócio que vai permanecer, é um trabalho que a gente considera bastante importante. E como eu estava dizendo no início desse slide, esse valor, R$25.550, ele entrou nas rúbricas material de consumo, serviços de terceiros e material permanente. Então não existe, eu não acabei colocando uma rúbrica específica, a investimentos na Câmara. Então ele entrou nas três. Porque houve despesas com eletricistas, despesas com empresas para fazer as molduras, a parte do telhado. Então ele entrou nas três rúbricas, vamos dizer assim. Então vamos detalhar cada uma delas. Material de consumo, em junho R$5.200, R$7.100 em julho, R$3.200, em setembro R$14.640, em outubro R$9.700, novembro R$3.800, total R$43.862,73. Materiais de consumo são materiais diversos que são utilizados rotineiramente na Câmara. São materiais desde cozinha até mesmo escritório e que são aí tipificados. Telefone está aqui também, telefone, água, luz? Sim. Aqui também está material de consumo diverso, como telefone, água, luz, diversos da Câmara que são efetuados. Você chama o Pedro para mim? Despesas com material permanente são aqueles que são gastos que foram investidos e permaneceram, estão retidos na Câmara, como compra de móveis, instrumentos eletrônicos. Nós tivemos aí 640 em junho, 2.500 em julho, 930 em agosto, 3.939 em setembro, em outubro nós não gastamos, em novembro R$500. Despesa total no semestre, 8.563. Eu também estava esquecendo do valor do aluguel. Pode passar, Júlio? Despesas com serviço de pessoa física. É aqui, né? Sim, aqui que está a rúbrica aluguel. Para quem não sabe, o aluguel deste prédio, ele está em R$5.000. Ele vem mantendo este valor nos últimos anos, eu não sei precisar exatamente quantos anos. Nós tivemos uma redução do valor alguns anos atrás, eu não sei precisar, mas ele tinha um valor de 6 mil, abaixou para 5 mil e nós estamos conseguindo manter esse valor sem a reposição da inflação do período, que está no valor de R$5.000. Uma vez a Câmara mudando para passo municipal, esse valor será todo economizado aos cofres públicos. Esse valor aí, então, basicamente R$ 47.242 no período. Pode passar. Despesas com serviços de pessoa jurídica. São empresas que nós fazemos contrato de prestação de algum tipo de serviço, como Xerox não está aqui, né? São empresas diversas que prestam ou material de consumo diverso. Julho R$7.700, julho R$10.490, em agosto R$10.300, enfim, totalizando no período R$48.966
reais. Pode passar? Bom, finalizando então essa primeira parte, a correspondência entre o repasse efetivamente realizado pela prefeitura e as despesas realizadas pela edilidade ficou assim: valor creditado, tem um redinho ali de português, no período 1.097.142, ou seja, aquilo que foi repassado pela prefeitura de junho a novembro, e o valor debitado, ou seja, aquilo que foi gasto no período, somando tudo aquilo que nós tínhamos visto anteriormente, 742.627. Lembrando mais uma vez, não está incluso aí o mês de dezembro, que o valor deve de retorno à prefeitura não deve ser simplesmente essa diferença. Nós vamos ter alguns gastos no qual vai ser abatido dessa diferença aquilo que vai retornar à prefeitura no final desse mês. Acho que é isso, né? Bom, então era isso a apresentação daquilo que eu tinha feito nessa primeira parte. Nós temos inscrições, duas inscrições, né, para falar. Também podem ser feitas depois comentários a respeito das pessoas que estão presentes nesse primeiro momento. Então deixo aberto. Júlio, você está com o primeiro inscrito? É, a gente pede para, como a audiência está sendo toda gravada, vai ficar registrada com aparelhagem de som, imagem, nós pedimos então para fazer uso aqui da tribuna para fazer os questionamentos. Tudo bem? Você quer vir, Juquiel? Primeiro, você não estava aqui no começo, quero agradecer a presença. Nós estamos numa época festiva, de Natal, os vereadores final de mandato, e a gente agradece a presença e a... Oi? Ah, então tá. Então tá. Senhor presidente, vereadores presentes, queria no início dessa fala desejar um bom ano a todos. E como hoje até o chefe da Guarda Municipal falou para mim assim, que eu encho o saco, eu quero que os senhores não levem a mal, não vim aqui para encher o saco, vim só para questionar certas coisas. Eu adoro teoria geral do Estado, certo? Tive grandes mestres como Dalmo Dallaro, como Dr. Milton, que formou na França e dava aula para a gente, Miali. E um dos poderes que mais tem que ser respeitado na democracia, no meu entendimento, com respeito aos outros, é lógico, mas o mais respeitado, na minha opinião, é o Poder Legislativo. Por quê? Porque o Poder Legislativo, dele oscila as leis. Quando eu digo oscila, pela pressão social, pelos movimentos políticos, tal lei pode ser aprovada, tal lei não pode, porque o determinado grupo político determina o ordenamento, o que passa a ser a regra na condição de uma sociedade. Pois bem, eu... toda essa legislatura, por outras legislaturas anteriores, eu frequentei a casa e teve entreveiros entre eu e diversas gestões, né? Mas uma das legislaturas que vai mais me marcar, eu acredito que vai marcar a história de Amparo, é essa atual. Porque efetivamente foi o verdadeiro período democrático que existiu entre o legislativo e a comunidade amparense. Certo? Então eu quero que os senhores levem isso como um elogio, direcionado à mesa e a todos os senhores vereadores, que independente de qualquer questão pessoal ou particular, foram democratas. Foram sim, porque abriu para a tribuna livre, aqui muita coisa foi abordada, pena que pouca coisa pode ter sido resolvida. Mas, senhor presidente, nem tudo é palavra de mel, palavra de sabedoria. Vou fazer dois questionamentos e gostaria de ouvir de Vossa Excelência uma parte e o comentário. Primeiramente, uma coisa, não digo pessoal, mas é que tem meu dedo, minha assinatura. A CPI do sindicato. Bravamente, a comissão, o senhor presidente, o senhor Jacó, o senhor Luiz Pereira e o senhor Teirin, conduziram magnificamente essa CPI. Tanto é prova disso que um advogado da prefeitura, Dr. Nilton Amâncio Pinto,
chegou até a pedir cópias para interpelá-la judicialmente para pedir a nulidade dessa CPI. No entendimento dele, eu também sou bacharel em direito, eu sei que não caberia, porque não houve, né, dano ao cofre público, nada. Agora, o que eu apresentaria, não como questionamento, mas como sugestão, é o seguinte. No Congresso Nacional, se nós adentrarmos lá, a gente pega relatório de CPI inteirinho, do narcotráfico, CPI do Banco do Estado, toda a CPI, toda coisa importante, envolvendo nomes de gentes que muitas das vezes a gente chama de doutores, senhores e estão aí na política brasileira. A CPI do sindicato, ela apurou o envolvimento do PCdoB, do senhor vereador Mendonça, de certa forma sim, não estou dizendo que seja corrupto, e a senhora secretária da Educação, doutora Eliette. Então nos entristece, principalmente a pessoas de bem, pessoas que, como dizem, gostam de encher o saco, que é o meu caso, a gente vê aí, CPI contra o Escabora porque viajou de avião, CPI contra não sei quem. Viajar de avião a gente sabe, tem vereadores que vão de avião para Brasília. Será que o promotor, o Ministério Público, né, não vamos citar nomes, que eu não sei quem que é o autor dessa façanha, vai pedir também CPI aqui para investigar a legislação anterior, porque tais vereador com tais advogados foram a Brasília resolvendo você sabe o quê, né? Porque não foi de público isso. Então, o questionamento que eu faço, primeiramente, referente aos gastos, né? Vossa Excelência esteve envolvido num escândalo aí, que Vossa Excelência até pediu para mim, eu como homem ético, moral que sou, tento ser, não divulguei os telefones de Vossa Excelência. Vossa Excelência me pediu e depois, em troca, eu até recebi um não aí no meu título de cidadão. Mas tudo bem. Mas eu agi de acordo com a minha consciência, porque eu vi que ali envolvia coisas particulares. Entendo que o sigilo telefone de Vossa Excelência foi quebrado de forma ilegal, certo? Agora, a sugestão que eu faria e a pergunta, e estou aberto ao debate, ao diálogo, é o seguinte. Primeiro, que todas as CPIs que já tiveram trâmite nessa casa, vá para o portal da internet dessa sagrada casa de leis. Que é uma coisa pública, qualquer cidadão pode vir, enquanto que qualquer cidadão pode estar acessando e pode estar copiando isso daí. Segundo, a questão das ligações do celular e das viagens de avião. Amanhã ou depois, se o Ministério Público, se algum cidadão ou o Tribunal de Contas entender que vai haver um ressarcimento dos cofres públicos, isso que eu gostaria de saber de Vossa Excelência. E, por último, eu gostaria de dizer o seguinte, queira ou não queira, eu não estou filiado a partido algum, eu tenho que dizer, queira ou não queira, essa sagrada Casa de Leis, essa atual legislatura, foi a mais democrata que teve. Foi a mais democrata que teve. Foi a única que abriu o diálogo a todos, né? Viemos aqui, falamos coisas que nós queríamos falar, debatemos, questionamos. Não concordo com certas leis que foram aprovadas aqui. Eu entendo que feriu interesses da sociedade, mas em todos os casos, o poder emana do povo. O povo escolheu, o povo está sujeito a essas leis. Então a pergunta que eu faria é essa. Se há possibilidade de pôr todas as CPIs, não estou dizendo só do sindicato, estou falando da caixa d'água, CPI do cemitério, todas as CPI, ali, põe ali num portal, CPIs, e abre lá ou vai direto no tema. E se possivelmente instaurar essa do senhor Sérgio Escabora também. E segundo, a respeito do celular de Vossa Excelência, e por último, a questão das viagens dos vereadores a Brasília. Porque como no serviço público, na administração pública, que é o LIMP, que eu costumo dizer, a legalidade, a impessoalidade, a moralidade, a publicidade e a eficiência, que está no artigo 37 da Constituição Federal. E eu acho que, por enquanto, embora eu brinco que tenho o vadimeco jurídico amparense, mas lei maior que a Constituição Federal nós ainda não temos no país. A não ser que amanhã ou depois, um pretenso golpe de Estado aí, queira militar ou civil, rasgue essa Constituição e crie uma outra, né? Que é a chamada Constituição outorgada, né? Então, o que eu queria perguntar? É isso aí, a questão das CPIs e a questão dos gastos, tanto o celular de Vossa Excelência, que eu entendo, né, que eu não quero citar a fonte, não posso falar nada disso, respeito, acho que foi de uma forma ilegal que foi adquirida o... Por exemplo, das viagens, é do nosso conhecimento, pela imprensa, que existem vereadores aqui, a gente não vai citar nome porque não tem com firmeza, né? Mas os anais da casa devem constar isso. Que foram, se não me engano, 8 ou 7 vezes a Brasília. Agora a gente gostaria de saber, fazer o quê? Que benefício isso trouxe para o povo, certo?
Porque, pelo que eu vi lá, o pedido da CPI lá do senhor Sérgio Scabora, ele foi num congresso, levou um técnico de segurança junto, levou funcionários do SAI que tinham que aprender num congresso ambiental. Então, se isso daí é ferir a moralidade pública, entendo eu também que um vereador viajar a Brasília, levar advogado, levar o outro funcionário, quem quer que seja, também, no meu entendimento, como pessoa cidadã, eu entendo também que fere o princípio da moralidade. Então, é esse o questionamento. E o questionamento do telefone, do avião e da colocação das CPIs. E outro fato que eu deixo aqui, meu protesto registrado, é que fala-se tanto de CPIs e tanto o jornal A Tribuna, que se diz independente do meu amigo Paulo Domingues, até hoje não publicou uma linha falando da CPI do sindicato. Talvez seja porque deve não haver nenhum interesse, né? Não é da oposição. Muito obrigado, bom ano a todos. Boa noite. Eu não sou nenhum bacharel, né? Mas eu vou fazer o simples, tá? É um objetivo que eu já, nesses 4 anos, eu estou tentando e não consegui. Isso aqui é a prestação de conta da Câmara Municipal. Entrei 2 vezes com esse pedido e foi indeferido. Eu até peço para vocês, se vocês tinham uma dúvida minha, qual é a maior obrigação de um vereador? Qual é o motivo de ter um vereador? Porque o gasto é exorbitante, o gasto é muito. Uma cidade do Paro, com fatura que fatura, que tem tantas coisas a ser feitas, que tem tantos problemas como tem nossa cidade de Amparo, uma das cidades mais sujas e mais porcas da nossa região. Né? Fiscalização não existe nenhuma fiscalização. Não fiscalizam terreno, não fiscalizam calçada, não fiscalizam nada. Amparo está largado. Essa é a grande verdade. E não é de hoje. Não é do PT. Já vem há tempos. Né? Eu queria saber qual é a maior função de um vereador. Ele é eleito para quê? Por enquanto, para mim, vereador, até que vocês me tirem a dúvida, é um portão de cemitério. Não se sabe para que serve. Portão de cemitério, o morto não pode sair, o vivo não quer entrar. Então não precisaria ter, e não precisaria ter esse gasto monstruoso que aí tem. Né? Gasta-se mais em muitas empresas em Amparo, mas que muitas empresas em Amparo. Bonitinho, no computador, tudo certinho, explica-se, mas não está ao contento da municipalidade. Os vereadores não se coloca a lei que vem beneficiar o município. Inclusive, destrói o município, né? Porque essa última que vocês aprovaram aqui, que proíbe venda de bebida é palhaçada, né? É simplesmente uma palhaçada. Então eu queria que vocês me explicassem para que serve um vereador. E é o segundo pedido, é um pedido que eu tento fazer e nunca consegui êxito. Que vocês me forneçam, para que eu tenha material, porque eu gosto muito de falar, e quando a gente fala aqui em Amparo, a primeira coisa é processo. Falou, abriu a boca, é processo. E eu quero estar documentado. E pretendo fazer isso durante esses 4 anos que vem aí, sem oposição, nem de vereador e nem do jornal. Então vamos trabalhar tranquilo, não vai ter vereador aqui de oposição, não vai ter jornal de oposição. Então, para mim poder falar, eu quero estar documentado. Queria pedir para você se poderia me fornecer o gasto da Câmara, mas em ordem decrescente. Seria muito mais fácil para mim entender e para o povo entender. Porque do jeito que está aí, ninguém entende. Do jeito que vocês colocam aí, o cara tem que ser contabilista. Eu sou serralheiro. O povo não entende. Quem votou em vocês não entende. Queria que vocês respeitassem mais a sociedade, a classe baixa. Coisa mais simples.
O feitor depositou 2 mil. A Câmara gastou um computador 100. Diminui 100 de 2 mil da 1.900. É tão simples, gente. Desse jeito, não há Cristo que entenda, não há Cristo que saiba. Você põe lá, gasto com funcionário. E quem vai saber gasto com funcionário? Quem ganha aqui? Quanto ganha fulano? Quanto ganha ciclano? O cara ganha 1.300 de salário, não sabe quanto ele ganha. Ele ganha 10, 15, 20, que nem falam por aí, e não tem como provar. Vem aqui provar qual salário. Isso aqui é 1.300. Bela coisa. Mas não marca o resto das coisas, não marca o principal. Então, seria uma prestação de conta da Câmara. Eu acho que o Dimas é uma pessoa digna, né? Não tenho esses 4 anos. Houve divergências aí, mas eu não tenho nada contra você. Queria até que você soubesse agora, no fim do mandato, nunca comentei isso com você, que os únicos 2 números que você tinha na Popular, de mamar, que foi eu que arrumei, foi eu que consegui, foi eu que aceitei a mulher, tá? E nunca falei sobre você, nunca falei, não falo o que eu faço. Tá? Você vê, o meu espírito de luta é outro. Nunca pedi favor a ninguém. Queria que você só fizesse isso para mim. E me explicasse aqui qual realmente é a... Porque é muito pouco, mas muito pouco o que o vereador faz pelo tamanho de gasto que dá essa Câmara. Muito pouco demais. Não tem retorno ao munícipe. Não existe retorno ao munícipe. Não é eu que estou falando. Isso aí você pode bater em tudo quanto é canto. Vamos dar um pouquinho mais de valor a essa Câmara. Vamos dar um pouquinho mais de valor ao que vocês fazem. Não impedir que a pessoa venha de bebida alcoólica, gente. Isso é brincadeira, isso é piada. Vamos fazer uma coisa mais séria, uma coisa mais honesta, uma coisa mais... É do prefeito, não é do prefeito, é bom, vota a favor, é ruim, vota contra. É isso aí que eu teria que pedir, tá? E desculpe do desabafo. Valeu? Obrigado. Senhor presidente, vereadores e público presente, né, aos inscritos, doutor Júlio, eu gostaria de primeiramente voltar ao tema do PIFER com relação ao passo municipal, aquele espaço que algumas pessoas, uma boa parte, não reconhece os jornais como uma conquista para Amparo. Eu ser registrado, vai ser gravado, eu queria deixar do ex-prefeito Piffer, 3 vezes prefeito, 3 vezes vereador, 3 vezes presidente da Câmara. Nós tivemos aqui na demonstração mais um reforço da prova de que aquele terreno foi comprado, aquela propriedade, aquele imóvel foi comprado com grande vantagem para Amparo. Nós, R$400 mil que seriam destinados para a construção do Paço Municipal, seria um início. R$400 mil foram devolvidos. Então, os jornais noticiaram como se fosse um desastre para essa administração. Essa administração não fez nada
não fez nada nos 4 anos porque teve que pagar 1 milhão e 900 mil. Ora, 1 milhão e 900 mil, o que, que é do orçamento? 2%? Ou máximo 3%, precisaria calcular, do orçamento gasto, no orçamento de um ano. Orçamento de um ano, vamos por 60 milhões, 3% dá 1 milhão e 800 mil. Então ocupou-se 1 milhão e 800 mil, 3% de um ano. Mas a arrecadação teve 4 anos. E agora ainda devolve-se 400 mil, que seriam gastos para o passo municipal. Então já não, já cai 400 mil, fica 1 milhão e meio. Nesses 4 anos, assim que passarmos a Câmara para lá e a Prefeitura para lá, cada ano gerará uma economia só de Prefeitura e Câmara de 240 mil. Cada ano, em 4 anos, 1 milhão. Fora os outros locais alugados, que são muitos, que passarão lá para as secretarias, que passarão lá para o passo municipal. Então, é uma prova de uma conquista muito grande do prefeito Piffer, que na última sessão, inclusive, foi injustiçado, não é? Com votos contrários ao nome do passo municipal. Ninguém mais em Amparo, nunca na história, mereceu mais do que Piffer o nome no passo municipal. Pois bem, então esse assunto é para lembrar e fazer justiça ao prefeito Carlos Piffer. Com relação à CPI, colocado aqui pelo Dr. Juquial, ele sabe muito bem que essa CPI, os mesmos documentos entraram no Ministério Público e lá não caminhou nada, salvo engano, não caminhou nem um milímetro. Os papéis estão lá. Agora, nós fizemos um trabalho exaustivo, nós quebramos o sigilo bancário, que foi muito difícil de conseguir. Então tivemos que ir para São Paulo, Campinas, procurar de alguma maneira quebrar o sigilo, porque era a única maneira de chegar aos dados, que realmente são extremamente duvidosos. O Juquiel tem razão, são extremamente duvidosos. E o que, que nós fizemos? Quebramos o sigilo da Caixa Federal e a Caixa Federal simplesmente não nos deu retorno. Isso é um absurdo. Eles têm que dar o retorno, é obrigatório. CPI teria que receber todos os seus valores. Então, em última instância, como nós ficamos um ano tentando ou mais, tentando conhecer os dados da quebra de sigilo, nós enviamos para o Ministério Público acusando que eles deveriam dar prosseguimento conhecendo os dados da Caixa. Eu não sei se isso aí caminhou. Também acho que não caminhou. Nós demos tudo mastigado, Juquiel. Está tudo mastigadinho, tudo certinho, é só concluir. É só concluir. É só ir na Caixa, pegar os dados e verificar os responsáveis. Não foi feito, né? Então, paciência. Talvez falta de tempo, isso nós sabemos que o judiciário tem pouco tempo mesmo, muito trabalho. Talvez num futuro aí breve eles tenham uma resposta que a população merece. Com relação às viagens, nós tivemos aí aqueles advogados da prefeitura que moram fora de Amparo, têm domicílio eleitoral fora de Amparo, tentando
menosprezar até o trabalho de vereadores como o meu, do Toninho que está aqui, do outro Toninho, que nós viajamos muitas vezes, mas nossas viagens foram para Campinas, para São Paulo, para Mogi Mirim e uma vez para Nova Odessa. E quando nós fomos para Nova Odessa, quiseram abrir aí uma sindicância, porque nós fomos para Nova Odessa, né? Até cabia uma resposta muito boa no judiciário para aquele advogado, Newton Amâncio. Mas nós não fizemos. As viagens maiores foram feitas para o Rio, com mais gastos. Nossas viagens eram gastos mínimos. Normalmente a gente ia em 3 pessoas, mais um motorista. Então era uma viagem não individual, cada um buscando algo em São Paulo. Isso tornava mais barata a viagem. Nada de exagerado, um almoço. Um almoço, porque ninguém almoçava e jantava. Normalmente, o que que se fazia? O pessoal já tomava café em casa, ou então parava num bar. Depois, lá pelas... depois de visitar a Assembleia, o DAD e outras secretarias, nós almoçávamos e jantávamos ao mesmo tempo. Normalmente é 1:30 da tarde ou 2 horas. Era almoço e janta. Então nada de exagero. As maiores viagens foram para o Rio. Tem um vereador que viajou bastante para o Rio, né? Viajou aí 7, 8 vezes para o Rio. E eu terei os documentos, eu tenho já uma parte dos documentos e terei mais documentos sobre essas viagens para quem quiser conhecer. O que mais? Trabalho dos vereadores. Vejam bem, eu vou me defender aqui. Eu fiquei muito tempo na Câmara, pelo menos a minha parte aqui. E eu posso dizer que o que eu recebi nessa casa, primeiramente no começo, primeiro mandato, até segundo, o subsídio era quase simbólico. Era baixo. Subiu, agora está chegando a 2 mil bruto, talvez 1.600, 1.700 líquido, mas era bem menor. Mas na minha luta, eu vou mostrar para que eu servi nessa casa, né? Na minha luta, eu liderei a votação contrária. E eu entraria na justiça se a votação fosse aprovada, da troca, da permuta de 5 mil metros da marginal com o leito do Rio. O município receberia o leito do Rio, tem documentado aqui, nessa casa, para quem quiser ver. Receberia, o projeto está aí. Receberia o leito do Rio e entregaria 5 mil metros quadrados, que fica ali por proximidades do Corse. Isso foi uma luta que eu fiz muito grande. Eu acho que aí eu dei um retorno de todo o meu mandato, só nessa proeza aí. É verdade que os outros vereadores votaram, mas eu me empenhei de uma maneira. Eu até fiz uma troca meio muito esquisita. Eu votei para uma presidência contra a minha vontade para decidir a votação. Pois bem, outro fato foi o projeto Cura, minha gente. O povo não sabe, e eu não posso falar muito do projeto Cura. O projeto Cura era um empréstimo pior do que esse que está sendo feito, mas bem pior. Ele envolvia mais de um orçamento para pagar em 18 anos, com 3 anos de carência, ou mais, 3 ou 4 anos de carência. Mas eu fui chamado por um deputado que gostava muito de Amparo e que conhecia bem o projeto. O prefeito da época
foi chamado para fechar o acordo em São Paulo, e aquele deputado iria participar, ele exigiu a minha presença. E eu fui para lá. Levei uma testemunha junto, não é? Está viva aí, afastada da política. E na reunião, ouvindo os detalhes lá, eu já era contra o empréstimo de o equivalente a mais de 60 milhões hoje. O deputado interrompeu a reunião e falou: eu não admito que faça isso com amparo. Não admito. E fechou o tempo lá na reunião. E eu não sabendo o que, que ele não estava admitindo, né? E aí parou. Parou a reunião. Mas a certeza do projeto continuou. Tanto é que foi votada na Câmara. Eu, dois dias depois, entrei em contato com o deputado. Falei: você me explicar o que não podia fazer com o amparo. E ele me deu os detalhes. Minha gente, era uma verdadeira barbaridade. Era uma verdadeira barbaridade. Eu sei todos os envolvidos, mas eu não posso falar. Eu não tenho provas para falar. Tem até pessoa que já faleceu que estava envolvida. Seria um desmando enorme. O que eu fiz? Reuni os vereadores, implorei, quase joelhei no chão, falei: não pode aprovar isso aí, pelo amor de Deus. Esse projeto vai, se mais de 60 milhões, mas vai ficar pelo caminho muita coisa, muito dinheiro. Então, felizmente, olha, eu vou voltar na troca de permuta do Rio. Eram 13 vereadores, precisava 2/3. 8 votaram a favor de trocar o leito do Rio pela marginal. 8 ilustres vereadores votaram a favor. 5 votaram contra. Como eram 2/3, passou raspando, mas não foi aprovado. E no outro, deu 7-6. Contrário, então não foi aprovado. Então, eu me vanglorio disso. Eu não vivo falando por aí na campanha. Estou falando hoje, porque o cidadão provocou um pouquinho essa parte, e eu tenho que me defender, pelo menos no meu. Né? Mas fez bem, eu tenho que falar. O senhor tem razão. A população tem razão de cobrar. Tem razão de cobrar, tem que cobrar mesmo. Né? E eu estou prestando uma. Eu trabalho, né? O trabalho do vereador precisa ser cobrado. Então, nesse episódio, podem estar certo, eu dei um lucro ajudado pelos outros vereadores, mas minha luta foi enorme. Eu fui para a justiça 10 vezes, eu tive que me defender 10 vezes, e judiei da minha família. Minha mulher recebia telefonemas de madrugada com ameaças, ameaçando o filho. Um negócio bravo, hein? Não pense que era muito fácil, não. Então, mas eu lutei até o fim para não passar. Pois bem, não passou. Eu me sinto realizado. Apenas nesse episódio já estaria realizado. Muito bem. Agora, fiz muitas denúncias também, se eu fosse de pessoal do PIFER, eu fiz denúncia. Eu votei no PIFER, mas nem por isso eu permiti que alguns, que o pessoal, a população chama de safado, levasse vantagem. Denunciei várias vezes. E nessa administração, eu viajei bastante para Campinas, juntamente com o Toninho, geralmente indo no Tribunal de Contas, levando denúncias, dúvidas,
eu devo ter preparado 17 denúncias. Essas denúncias não foram apuradas ainda. Podem não ter nada. E também não foram aprovadas pelo Tribunal de Contas. As contas da Prefeitura 2001 foram aprovadas. Foram aprovadas parte. Parte, porque tem lá. Está aprovada fora esses julgamentos que estão pendentes. E esses julgamentos estão assinados lá: Luiz Pereira de Oliveira, Luiz Pereira de Oliveira, etc. Assim, repetido. Nesse último ano, 2003, 2004 tem alguns, 2000, Toninho da ambulância também fez muito trabalho, muita fiscalização. O povo não sabe, porque se o povo soubesse do trabalho do Toninho, ele tinha que estar na Câmara, ele tinha que ser reeleito. Mas ninguém sabe, então não tem culpa também, né? Não tem como divulgar. Olha aqui, uma audiência pública. Quem é que está aqui, né? Não tem ninguém. Então, fica gravado, mas... Então, a fiscalização, nós não abrimos mão. Toda vez que tivemos dúvida, nós fomos em cima. Nós fizemos uma representação até no Ministério Público também. Então, essas viagens são desse tipo. Ir para Campinas, uma vez por mês, não é todo dia, ir para Campinas e voltar a pagar o quê? O pedágio. E ir para São Paulo, nas secretarias, reivindicar alguma coisa. Aí a gente tem que tentar para justificar. Eu lutei muito, até saiu o título de cidadão para o deputado Sidney Beraldo, que não tinha nada a ver com o Amparo. Ele é de outra região. Mas quando nós fomos pedir lá umas vantagens para o Amparo, ele atendeu prontamente. Especialmente as três quadras cobertas, uma do Jardim Camanducaia, né? As três quadras cobertas foi obra dele, pedido nosso e empenho dele. Isso representou 150 mil. 150 mil, se eu considerar que metade foi meu trabalho, já pagou tudo que eu recebi nesses 4 anos. E ainda nós vamos continuar, porque Cid Liberaldo ainda vai melhorar aquelas quadras e talvez conseguir mais para fechamento lateral que nós estamos pedindo, embora eu não esteja mais na Câmara a partir de 1º de janeiro. Então, os vereadores realmente correm atrás. Eu estou falando o que eu conheço da minha parte, eu não posso estar aí defendendo. Falei do Toninho, Toninho do PV também sempre se empenhou em fiscalizar. Nós tivemos o problema da Fundap, que está tramitando. Fundap, para mim, é um absurdo, né? Pagar 300 mil para o projeto dele ser modificado quase que inteiramente, e agora com 4 projetos que vieram nessa última sessão, 4 projetos modificou mais ainda o trabalho da Fundap e eles ficaram com o dinheiro. Então, um negócio esquisito que está tramitando no Tribunal de Contas. Bom, para falar de 18 anos de Câmara, eu teria que falar, bom, aí é coisa pessoal, mas eu teria ainda muita coisa que dizer. A necessidade da existência da Câmara é muito forte. Nós precisamos de Câmara Municipal porque ela gasta, mas ela dá retorno também. Verifiquem aquilo que eu dei de retorno para o município. Dá retorno, sim. Agora, o que precisa é coragem para fiscalizar. O que precisa é não fazer acordos com o prefeito e depois ficar mudo, não falar nada contrário, como acontece não só em Amparo, acontece no Brasil inteiro.
Brasil inteiro, aqueles vereadores que recebem um voto popular e depois pensam que o mandato é dele. Eu faço o que eu bem entender com o meu mandato. Não é assim. Ele tem que respeitar o voto recebido. Aquilo ali, para minha cabeça, aquele voto é sagrado. Você tem que respeitar. Você não pode tirar proveito daquele mandato recebido, aquela delegação do povo. Falei demais, né? Mas é um desabafo, e principalmente em defesa do PIFER, que vai dar um retorno, já deu um retorno muito grande com os aluguéis de muitos anos, já pagou, e ficam aí com gracinha no jornal falando que desastre pagar 1.900.000. Desastre essa administração. Isso que é um desastre. Só se melhorar agora. Espero que melhore. Muito obrigado. Presidente Dimas Marques, vereador Luiz Pereira, vereador Donato, servidores dessa casa e as duas pessoas que se inscreveram para participar dessa audiência pública. Não estava previsto esse tipo de diálogo, esse tipo de objeto da audiência. Mas, como o presidente abriu o precedente, eu gostaria de ser bem rápido. É muito difícil, quando a gente fala em público, fala para um grupo e generaliza. Dizer que todos os vereadores são inúteis, que essa casa não tem o porquê de existir, é chocante. Porque aqueles que passaram por aqui, e eu falo dessa legislatura porque foi a minha primeira, talvez a última, não estão aqui presentes para se defenderem. Deveriam estar. Agora eu pergunto ao senhor o seguinte: o senhor já foi candidato, não sei quantas vezes o senhor foi candidato a vereador, talvez o senhor já tenha até concorrido para que algum vereador chegasse a essa casa com a sua ajuda, com o seu apoio. Esse era o seu conceito sobre vereador e sobre a casa na época em que o senhor foi candidato, e o senhor talvez tenha colaborado com algum candidato que chegou aqui? Ou foi essa legislatura que lhe proporcionou essa grande decepção? Eu não sei. Então eu me reservo o direito de pensar que o senhor, quando foi candidato, o senhor tinha um outro pensamento, tinha uma outra imagem do que é a Câmara, do que é a atuação dos vereadores. Jamais eu gostaria de usar essa tribuna nesse momento para falar de alguma coisa que eu fiz. Mesmo porque seria antiético pela ausência dos demais companheiros. Mas eu vou lembrar o senhor apenas alguma coisa. Foi feita uma CPI do SAI, e para nosso orgulho, elogiada essa semana pelo Ministério Público, através da promotoria. Foi feita aqui nessa casa, e eu tive orgulho de participar. Fizemos uma CPI da Lei dos 500 metros, que está à disposição do Ministério Público também, e se ele tiver o mesmo critério de apreciação, também ele vai ver que é um trabalho que foi muito sério, muito correto. Foi feito nessa casa, que não é inútil e nem não serve para nada. O senhor me perdoe falar no pessoal, no eu, apenas para lembrar, eu não sei se fiz alguns projetos a mais, mas lembrei de três. Hoje, analfabeto presta concurso para serviçal na prefeitura e no SAI através de uma lei, de um projeto de lei de minha autoria aprovado nessa casa, porque ele estava impossibilitado por uma lei maior, que quer o voto do analfabeto, mas não quer que ele participe do poder público. Foi feito nessa casa. A creche para idosos, que existe a possibilidade de ser criada, que é um avanço na área social, também um projeto de nossa autoria aprovada por essa casa, porque o vereador individualmente não é nada, absolutamente nada, ele só tem que propor e contar com a colaboração de toda a casa, foi aprovado
se amanhã houver recurso, houver condição, o senhor prefeito municipal, seja ele quem for, poderá fazer um local adequado para abrigar idosos. Não é asilo e nem depósito de pessoas velhas, é efetivamente uma creche para pessoas idosas, como já existe em alguns municípios. E nós fomos atrás, nós fomos pesquisar, e o professor Luiz Pereira foi comigo. Eu tive trabalho para tirá-lo depois, porque não queriam deixar ele sair, porque achavam que ele era atleta da creche lá de São Bernardo. Foi difícil tirar. Então, senhor, veja, recentemente, agora, nesse período final, onde nós já não havíamos sido contemplados com a reeleição, fizemos um projeto que visa o meio ambiente, junto com o vereador Donato, participou também, sobre a lei do paralelepípedo. Hoje, novos loteamentos ou novas pavimentações, pelo menos 30% da área total é obrigada a ser pavimentada com paralelo ou com broquete para ajudar na preservação do meio ambiente. São coisas que nós fizemos aqui. O que eu ganhei durante o período, o meu subsídio, vamos dizer assim, falando como disse o professor Luiz Pereira, não por mérito meu, mas por mérito do partido. Hoje o senhor vê por aí rodando uma ambulância CMW 3530, que foi mandada para Amparo, uma das 7 ambulâncias que veio para o estado de São Paulo, uma veio para o município de Amparo, através do Partido Verde. Está aí uma S10 no valor de mais de R$70 mil, que é mais do que o meu subsídio dos 4 anos. Não fiz mais nada que a minha obrigação. Se eu pudesse trazer 2, 3, 50, eu teria que trazer. O professor Luiz Pereira esqueceu que foi mérito dele, isso para mim é uma das maiores conquistas da sociedade amparense, e mérito dele como vereador, a urna gratuita. Se o senhor vivesse numa cidade grande, o que o senhor fez? Não, mas conta curtinho, porque se o senhor for levar meia hora, eu não quero ouvir. É uma emenda ilegal, mas que hoje a sociedade se beneficia e evita que a pessoa tenha que rifar o relógio, rifar o DVD, rifar a bicicleta, pedir emprestado no bar para poder enterrar o seu familiar que não tem recurso. Que qualquer funeral hoje, por mais barato, custa na faixa de R$800, R$900. E graças a Deus, Amparo oferece isso por uma emenda, resolução, projeto, não importa a forma, mas saiu dessa casa de leis, e há muito tempo, e beneficia a sociedade. Isso é um trabalho da casa, é um trabalho dos vereadores. Se foi um ato de ilegalidade, é problema de quem vai julgar no futuro. Eu reputo da maior importância evitar esse sofrimento, esse desgaste para uma pessoa que, além de ter a mãe, o pai, o filho morto, tem que ficar passando sacolinha para arrecadar contribuição para poder comprar uma urna, para poder fazer um enterro. Isso eu acho que eu reputo em Amparo fantástico. São trabalhos, seu Deus, que foram realizados nessa casa de leis. Agora, é claro, ainda estava conversando com o presidente antes de entrar nessa audiência. Ele perguntou para mim: Toninho, nesses 4 anos, qual foi a sua grande frustração? Falei: presidente, a maior frustração que eu tive foi sentir a minha impotência para poder fazer uma parte daquilo que eu desejava. E todos têm a mesma opinião, todos. Independente da nossa vontade, existem, o senhor está levando aí consigo, regras, leis, regulamentos que nos amarram, nos atam as mãos. E a gente queria fazer muito mais e fica impossibilitado. A lei limita a atuação do vereador. O senhor pode ter certeza disso aí. Todos nós saímos daqui com uma frustração muito grande de não poder ter feito, mas o mínimo daquilo que a gente gostaria de fazer para a sociedade. Sem interesse, eu vou ser reeleito ou não. Isso não é verdade. Porque mesmo depois de passado o período eleitoral, ganhou, a vitória foi para quem o povo determinou,
todos continuaram com o mesmo entusiasmo e o volume de trabalho foi o mesmo. Então, o senhor me perdoe dar essa exposição, não era a nossa intenção, tampouco peço ao senhor, presidente, que não me puna pela falta de ética, porque dito algumas coisas no individual, no eu, no singular, que eu jamais gosto de usar esse tipo de expressão, eu prefiro sempre falar nós fazemos, e o orgulho que nós tivemos nessa legislação de proporcionar a sessão semanal, de proporcionar a tribuna livre, usada por alguns ou por outros, talvez ainda nem saibam que isso existe. Esses recursos que nós temos hoje, de o senhor receber a semana que vem um disquete com toda essa audiência, um CD, para que o senhor assista e perpetue essa passagem por aqui, isso foi essa legislatura que criou, foi essa casa que criou. Nós temos em São Paulo 645 municípios. Não sei se mais alguns têm os recursos que nós tivemos. Dentro desses custos que o orçamento estabelece para o legislativo. O orçamento estabelece. Há câmaras que têm assessores para cada vereador, que têm veículos para cada vereador, que têm uma estrutura dirigida para o vereador individualmente, que nunca houve em Amparo. E o projeto para redução de redução dos vereadores foi discutido nessa casa aqui também. Foi discutido. Nós nos antecipamos à lei que o Supremo Tribunal nos impôs e discutimos aqui a redução. Não foi aprovado? É outro problema. Mas a discussão foi feita. Então eu peço que o senhor me perdoe essa a liberdade que eu estou tendo. Nas vezes que conversamos, sempre eu disse que o senhor é um batalhador, uma pessoa que não pode ficar fora da política, assim como o Juquiel. Tem que continuar fazendo parte desse ciclo, que nós precisamos de pessoas como o senhor, pessoas como o Juquiel, que nos ajudem sempre, independente de estar eleito vereador, de não estar eleito vereador. Nós precisamos que os senhores participem, sempre. E a gente também, como pede essa ajuda, a gente pede a sua paciência de também nos ouvir e dar o nosso lado. A gente continua fora agora, a partir do primeiro, não mais como vereador, mas continua dentro do movimento político, fazendo parte de um partido político, e sempre a intenção nossa é colaborar, sempre. Jamais ser omisso, jamais ser um inútil e jamais não servir para nada. Essa não é a nossa ideia, o nosso objetivo. E eu tenho certeza que o senhor, foi um momento que o senhor colocou, não quis evidentemente generalizar de uma forma maior, mas o senhor vai repensar isso e ver que nós temos um fundo de razão nessa conversa, nessas colocações, e espero que a gente continue sempre como até hoje, com esse nosso relacionamento amigável, amistoso, sempre nos ouvindo, toda vez que eu precisei ouvi-lo, o senhor se colocou à disposição, e nós da mesma forma. Então, que o senhor continue esse batalhador, esse lutador, independente de partido, independente de prefeito, independente do que for. A política precisa do senhor, precisa de uma pessoa como o Juquiel, com tudo aquilo que ele representou nesses 20 e poucos anos de atividade política. Presidente, o senhor me perdoe aí o excesso. Vocês também, muito obrigado. Thank you.
fazer o... tentar responder alguma coisa. Eu vou tentar não... sem polemizar, sem... Eu primeiro gostaria, acho, de agradecer mais uma vez Juquiel, Aldécio, que participaram, que estão aqui cobrando. Relação às colocações do Juquiel, em primeiro lugar, até consultei já o jurídico, existe sim a possibilidade, nós vamos disponibilizar os relatórios das CPIs no nosso site, na internet. Há de se lembrar, o vereador Luiz Pereira falou com bastante propriedade, mesmo porque ele fez parte da, comissão da CPI dos, do sindicato, dos servidores públicos. Existe ainda um processo em andamento que está sendo avaliado, trabalhado junto ao Banco Central, a nossa a Caixa. Então, talvez todas as informações não estejam lá dispostas de uma maneira clara. Inclusive, se eu me lembro bem, na, no relatório, né, Júlio, existia ainda a possibilidade de continuidade de, das investigações pelo Ministério Público. Então, mas de uma forma ou de outra, a gente vai solicitar. Em relação a, só um comentário, as solicitações de CPI, nós não temos a, o poder de, indicar aquelas que vão chegar para a gente ou não. Só para exemplificar, as CPIs são abertas com um sexto de assinaturas da Câmara ou pela mesa diretiva. A solicitação que chega até a gente, as denúncias, elas podem chegar e nenhum vereador, nenhuma pessoa tomar uma atitude de apresentar o projeto, mas isso não vem sendo feito, as pessoas vêm sistematicamente apurando aquilo que chega à casa. Então, outras denúncias que chegam, acredito que essa legislatura fez isso exemplarmente, todos os, aquilo que chegou foi aberto, acredito que é por aí que tem que funcionar também. Só a segunda colocação em relação às viagens, eu até estava conversando com o Pedro, mas não temos hoje como abrir as, cada viagem cada vereador fez. Eu acho que é um processo aí de amadurecimento, um processo aí de evolução de como a gente vai tratar essas audiências públicas no futuro, talvez com um pouco mais de detalhe, para ver, para a gente ver, a gente tem que ver e por vereador e para o local, porque tem para Brasília, tem para São Paulo, tem para vários locais. Só para explicar mais ou menos o processo, o vereador solicita, baseado nos argumentos que ele tem, para qualquer viagem que ele deseja fazer, seja desde o Tribunal de Contas em Campinas até Brasília. Nós tivemos casos de vereadores, situação e oposição, que estiveram em Brasília em busca de emendas parlamentares e que trouxeram essas emendas, que foram aprovadas e que inclusive já veio esses recursos para o município. Tivemos casos de vereadores que foram para Brasília representar representar o município e o estado de São Paulo no, Congresso Brasileiro das Cidades. Tivemos viagens aí bastante importantes para discutir uma questão que é um problema hoje da Câmara, que está sendo discutido inclusive na Justiça, que é a, o INSS relacionado à Câmara. Nós tivemos reuniões no INSS e tinha que estar Brasília, tem que estar nesses locais para realização. É válido verificar por que de cada viagem? Claro que sim, é função da, de todos os cidadãos, do Ministério Público, verificar se não está tendo nenhum tipo de exagero. Mas, respondendo agora, eu, infelizmente eu não tenho todas as informações tabeladas, essas informações dizendo quantas viagens foram feitas por quais vereadores para quais locais. Mas, se quiser, a gente... Bom, o vereador Luiz Pereira, ele já fez uma solicitação, que nós deferimos, então ele tem uma relação, talvez, acho, desse mandato, 2000 até agora, os últimos meses, de todas as viagens que foram feitas de avião pelos vereadores. Sobre telefone celular, nós tivemos aí esse processo, no qual as pessoas verificaram, nós tivemos verificando, depois disso, no período, as ligações que foram feitas de uso particular, e esses valores foram restituídos à Câmara de Vereadores.
isso está, foi apontado, está sendo discutido com o tribunal. Então está lá toda a documentação, todos os valores que foram considerados, valores que foram considerados de uso particular, foram restituídos à Câmara, como já tinha até adiantado às pessoas que eu tive contato. Sobre as... deixa eu ver alguma coisa mais. Sim, agora sobre as palavras do senhor Delcio Brioso, Décio Brioso, eu acho, acredito que o vereador Luiz Pereira já falou a respeito das funções do vereador. Respeito a opinião da relação àquilo que a Câmara faz de fazer. O que eu acho que vou reter e vou solicitar até a secretaria, ao Júlio, ao Carlinhos, ao Pedro, é talvez colocar mesmo de uma forma mais clara, como até o senhor falou, de ordem decrescente, quanto que está sendo gasto em cada item. Nós tentamos colocar ali de uma maneira mais ou menos clara, que a gente recebeu da prefeitura 1 milhão e alguma coisa, não lembro de cabeça, foram gastos 700 e alguma coisa, foram gastos com funcionários determinado valor, com vereadores determinado valor. Talvez não tenha ficado claro o suficiente, eu acho que isso daí serve como um retorno da forma como nós apresentamos e uma maneira de que a gente tenha aí esse retorno, que a gente tenha que melhorar, deixar o negócio mais claro para compreensão. Mas a gente tentou colocar ali cada gasto, cada despesa, de uma maneira tentando ser o mais claro possível. Talvez o senhor pode só indicar, mas não está sendo representado. Existe, como até o vereador Antônio Tedeschi falou, um conjunto de leis, um conjunto de regras que colocam o valor das remunerações dentro da Câmara de uma maneira que não seja clara como é colocada. Mas isso, existe uma legislação, existe uma série de normas que nós temos que seguir, mas são válidas também as críticas. Deixa eu ver o que mais. Bom, antes de finalizar, tem que fazer justiça ao vereador, o senhor Luiz. Deixa só. O vereador Luiz Pereira, deixa eu só complementar. O vereador Luiz Pereira, ele solicitou, ele está com compromisso particular, ele teve que se ausentar. O vereador Marcelo esteve na casa até momentos antes, mas ele também teve que se ausentar. E os vereadores José Domingues e José dos Santos, eles ligaram também, avisando que não poderiam estar presentes. Bom, basicamente é isso. Quer falar uma coisa? Não, é só tu. Não, é porque senão vou encerrar e não está previsto. Olha, eu vou tentar aqui repetir, mas não é exatamente a função da audiência sobre as contas, mas dentro aí da nossa lei orgânica da Constituição está lá falando da função fiscalizadora, função de proposição de projetos de leis e de indicações. Eu acho, na minha opinião, que essa legislatura desempenhou muito bem esse papel. A gente teve os exemplos do foram dados aqui, existem outros exemplos também, eu não vou entrar em detalhes, mas a função legisladora, fiscalizadora, perdão, foi feita exemplarmente bem pelos vereadores da oposição, principalmente. Só comentar, eu acredito também que a questão legislação, nós tivemos grandes avanços, principalmente dentro da própria casa, até também estava comentando o vereador Antônio Tedeschi. Uma audiência pública como essa foi instituída agora, foi instituída a Comissão de Legislação Participativa, Tribuna Livre, Tribuna Popular, entre outros mecanismos, mas os mecanismos estão abertos, mas a participação, infelizmente, ainda é aquém daquela que a gente gostaria. Hoje é possível verificar a sessão da Câmara, infelizmente nós não conseguimos fazer a transmissão aberta via TV, porque existe uma questão legal, nós não podemos gerar sinal, mas nós fazemos via internet. Então, dentro da Câmara, a gente tentou ampliar cada vez mais os espaços de participação, os espaços onde as pessoas possam falar, onde as pessoas possam criticar, fazer como o senhor fez, vir aqui, falar que acha que tá errado, que tem isso. Mas é essa a nossa função.
a caixa, a exata caixa de sugestão foi criada. Enfim, tivemos aí diversas nessa legislação, tivemos aí vários exemplos de projetos de leis que viraram lei por iniciativa de vereadores, que inclusive resultaram em economia para o município. E além disso, teve o trabalho individual dos vereadores, que às vezes nem é contabilizado e nem é visto, como o vereador Luiz Pereira falou, de buscar recursos para junto ao governo do estado ou as emendas parlamentares. Eu posso citar aqui, essa semana, o vereador Jacó veio apresentando mais uma emenda do deputado Paulo Lima, nós tivemos a emenda do deputado Durval Orlato. Enfim, isso foi de gestão dos vereadores junto a essas pessoas. Então, acredito, sabe, que essa legislatura honrou sim a Câmara. Talvez muitos aí não estejam satisfeitos, mas é o jogo da democracia, é isso. Os 10 vereadores foram eleitos. Acho que a função minha, de todos que estão aqui, que não vamos ser vereador nesse próximo mandato, é fiscalizar e cobrar as ações dessa legislatura em relação àquilo que é feito para o município. Ok? Bom, queria... a população. A ideia... Bom, aí eu não... Não, eu não tô... Bom, está solicitando, é para ficar guardado, né, solicitando informações. Desde que as informações possam ser disponibilizadas, deixa eu só dar um exemplo. Nós não podemos fornecer algumas informações que são garantidas dentro da Constituição como sigilo de funcionários, de vereadores, de diversas pessoas. Isso é constitucional. Independe da nossa vontade. Aquelas informações que foram dispostas, olha, a gente está abrindo. O senhor está aqui hoje realizando um trabalho de fiscalização. Não, documentação, isso daqui o senhor pode solicitar. Essa audiência, ela está regulamentada. Essas apresentações, esses números que foram apresentados, isso daí, essas informações são oficiais e que podem ser fornecidas e que podem ser utilizadas para o senhor para questionar qualquer coisa que o senhor acredita que esteja incorreto, ou a mais ou a menos. O senhor pode solicitar informações até mais detalhadas dentro daquelas rúbricas que a gente colocou, que também não vejo. Como eu estou falando para o senhor, existem algumas informações que são informações que são garantidas, sigilosas, diante da Constituição. Não é porque o presidente, ou porque o secretário, ou porque o fulano de tal acredita que não é. Isso daí não está disponível porque a Constituição garante isso aí para as pessoas. Bom, deixa eu finalizar, não é um debate. Queria agradecer mais uma vez, pedir desculpa, talvez aí, se não foi a melhor forma de apresentação desses resultados, mas como eu disse no começo, eu acho que é um trabalho de aprendizado, crescimento. Cobro agora dos presentes, vereador Toninho, e a mim próprio, de fazer com que essa audiência seja perenizada nos próximos 6 meses. Tenha outra audiência dessa, seja comparado os valores que foram gastos, sejam qualificados ali para que a gente tenha uma fiscalização mais próxima da população em relação ao legislativo. Obrigado, boa noite.